Conheci Alexandre Oliveira pessoalmente em 2018, quando eu fui ao seu aconchegante sítio na Estrada da Maioba entregar-lhe uns camarões. Já éramos amigos de rede social. Eu estava com meu pai. Entregamos os camarões, mas Alexandre não nos deixou ir embora. Batemos um longo papo. Nos mostrou o sítio, sua criação de tilápias e bebemos cachaça da terra. Alexandre nasceu em São Luís em 1957 e, apesar de nossa diferença de idade, compartilhávamos dos mesmos interesses culturais e históricos. Ele estudou em Recife, formou-se na área das ciências aquáticas e acabou se casando com a pernambucana Simone Matos. Posso dizer que a genealogia nos uniu e corroborou nossas semelhanças ideológicas. Alexandre era bisneto paterno de João Luiz da Silva, um açoriano natural da Ilha Terceira que veio para o Maranhão no século XIX e se radicou em São Luís. Casou-se com a curupuense filha de portugueses Amélia Augusta Pires Lima Pinto. João Luiz foi o primeiro proprietário da Quinta Diamante, hoje bairro, cuja rua principal leva o seu nome. Ele tinha um comércio de artigos básicos na Rua Grande, chamado Barateiro. Foi também responsável pelo fornecimento de água à cidade de Ribamar, quando mandou abrir os famosos 5 poços do Moropóia. Faleceu no Maranhão, está sepultado no cemitério da Maioba, anexo à igreja de Nossa Senhora da Conceição da Maioba do Genipapeiro, construída pela família Balata, na mesma estrada onde Alexandre Oliveira residiu e onde eu o conheci. Por anos ele tentou achar esse jazigo do seu bisavô, mas sem sucesso. Pelo lado materno, Alexandre descendia das famílias Cruz e Godinho, antigos proprietários da fazenda Santa Cruz em Barreirinhas, localizada às margens da rodovia. Ironicamente, parte desses ramos migra para Cururupu, onde se entrelaça com a família de Manduca Ribeiro, antigo proprietário da fazenda Aliança, a mesma onde nasceu o pai de Alcione. Através desses entrelaçamentos, Alexandre tinha parentesco com Aquiles Lisboa, com o desembargador Pires VI e com o próprio pai de Alcione. Ele chegou a viajar aos Açores em busca de suas raízes paternas, mas não logrou muito êxito. Há exatamente um ano, essa sua busca genealógica cessou definitivamente. Meu querido amigo Alexandre passou mal no momento de lazer entre amigos e familiares, e o seu bondoso coração não resistiu. Gostaria muito que ele visse essa homenagem em vida, mas infelizmente não deu tempo. Alexandre Oliveira terminou sua missão nesse plano dignamente. Bom marido, bom pai, bom avô, bom genealogista e bom amigo. Deixou seu legado. Que esteja em paz e em um bom lugar. Perdoe-me a demora em homenageá-lo.